É o seguinte, aqui na frente é um rio. É um barulho de bicho toda hora. Atrás tem a rua, né? A gente passa de bicicleta, carro, caramba. Até aí tranquilo. Eu ia esperar um pouco mais pra gravar, mas já vai passar o guarda noturno. Puta, ele passa subindo. Ele vem de longe subindo. Aí com ele não dá pra dormir, mano. Ele já me acordou umas 2 vezes. É difícil encontrar um lugar assim a céu aberto gostoso pra ficar. O espaço verde aqui é bem legal da rua. Então, ó, barulho de carro agora. Até aí tranquilo, mas o barulho ó, o barulho do carro. Abaixei o celular por causa da câmera, por causa da luz, né? Da lanterna no caso. Mas meu guarda noturno ele me acorda toda hora. Tá garelando aqui no Campo do Veneza. Passando a noite aqui. Só tranquilidade. Vai vendo. Nem posso reclamar também que não choveu. Choveu aqui o mês inteiro aqui. Ficou debaixo d'água Peruíbe. Semana passada choveu o equivalente ao mês inteiro aí. Ficou terrível aqui a situação em alguns lugares. Então não vou nem reclamar. Beleza? Aqui no a pé enxuto aqui no em Peruíbe. Se chover eu tô na lama. Abraço.